Oi, pessoal. Boa tarde a todos. Espero que vocês estejam me ouvindo e me vendo bem. E hoje eu gostaria de começar essa live aqui, que eu tenho visto os comentários aí do pessoal, e o pessoal tem gostado bastante das lives, né? Tem gostado bastante do conteúdo que está sendo passado. Muito comentário bacana, tá? O pessoal gostou de eu ter voltado a fazer live, a gerar conteúdo, né? E teve alguns comentários que me chamaram muita atenção. Eu vou te confessar que até me encheram de felicidade, né? Me emocionou, porque é justamente com esse objetivo que a gente trabalha, que a gente esforça tanto, no sentido de ser útil ao nosso próximo, né? Então, aqui, que bacana. Até separei, vou ler alguns aqui para você. O Rubens, por exemplo, escreveu assim: "Eu sou grato a você, Thiago. Você me iluminou, abriu a minha mente, pois muito tempo que esperava essas respostas com tanta alegria. Muito obrigado de coração." Teve outro também: "Bom dia, Thiago. Amo seus vídeos. Agradeço muito com sua simples e entendíveis explicações. Agradecida por suas postagens. Continue estudando e ensinando. Você é muito, muito útil para muitas pessoas como eu." Teve outra que escreveu assim: "Olha, Thiago, eu fico tão agradecida por essa oportunidade de estar em 2020 vivo e ter assistido essa live gratuita. É um conteúdo tão cheio de conhecimento. Aprendi tanto hoje com você. Logo de manhã eu assisti vídeo sobre desapego. Repeti duas vezes. Irei assistir outras vezes até entrar no meu subconsciente." E aí continua a mensagem. Assim, tem outras mensagens aqui, mas eu não vou me delongar, não. Mas teve uma outra aqui que eu queria responder, que foi a Kelly. Ela escreveu assim: "Eu estou passando maus bocados com minha filha, que acabou de fazer 16 anos. Sinto que estou definhando por isso." É porque está muito pequena aqui, pessoal. Tá difícil de ouvir. Ela está numa realidade que eu não consigo aceitar. O que faço? Solto, mas mais para frente eu sei que ela pode sofrer." Então aqui ela tá confusa, né? Uma mãe que tá confusa. Deixa eu dar uma mensagem. Não sei se ela tá me assistindo agora, depois vai assistir. Para ela é o seguinte: Kelly, é o seguinte. Vou fazer uma analogia. Eu gosto das minhas analogias. Eu gosto de falar de uma maneira simples, como vocês todos sabem. Imagine que alguém jogasse um objeto, né, para cima de você. Se alguém jogasse um objeto em cima de você, você na mesma hora ia se desviar, certo? Porque aquilo está vindo com muita sede, com muita vontade em cima de você. Então, nesse exato momento, a sua filha está nesse estado. Você está tentando controlá-la, porque você sabe se ela continuar agindo daquela forma onde ela vai parar. E cada vez que você tenta se aproximar mais, cada vez que você tenta mais controle, mais ela se afasta de você. Então parece como aquela analogia que eu venho falando. Você está nadando, nadando, e a ilha começa a se afastar, se afastar, se afastar. Eu sei que é uma relação muito difícil, mas eu tenho que transmitir a mensagem do jeito que ela deve ser dita para poder ajudar. É o seguinte: nesse caso é um caso de desapego mesmo, é um caso de soltar. A única coisa que você pode fazer por sua filha é emanar luz, emanar cura. Faça nas suas orações e seus protetores para Deus, para Deus, para o todo, né? Que ele ilumine, que dê um entendimento a ela, né? Que ela volte para você de uma maneira transformada. Então faça isso. E acredite 100% que aquilo vai se tornar realidade, que você vai ver como vai se transformar. Entendeu? Você não precisa mudar de uma maneira radical, tipo fechar a cara, não falar mais com a sua filha. Não, não precisa disso. Você vai agir de uma maneira natural. Mas sem mais aquela vontade de ter o controle, sem mais aquela vontade de ficar perguntando as coisas. E o que automaticamente vai acontecer é que ela vai perceber essa mudança e você vai se manter na sua postura firme. E quando ela perceber essa mudança, ela automaticamente vai começar a se aproximar com você. Agora, aproximar de você. Agora, você tem que manter tirar esse modo ansioso de você.
E você acha que você vai agir hoje e amanhã já vai ter a resposta. Não é assim. Essas coisas são com o tempo. Então você tem que esperar emanar muita luz, fazer os pedidos para os seus seres de luz, que automaticamente essa situação vai ser resolvida. E a técnica que você vai usar é a técnica do desapego mesmo, tá bom? E, pessoal, depois, né, quando terminar essa live, vocês deixem os comentários de vocês aí embaixo, que eu tô, a partir de agora, eu tô lendo os comentários, tá? Então vocês deixem aí sugestões, o que você acha, o que vocês acham sobre as lives. Eu peço também a vocês que estão me assistindo que deixem os depoimentos de vocês, como uma frequência transformou, como um vídeo desse aqui transformou, tá? É muito bacana, porque quanto mais você emanar esse tipo de amor, mais volta para você. Então deixa aqui no comentário. E uma outra coisa, uma novidade para você que é inscrito no meu canal. Pessoal, vocês todos sabem que eu faço faculdade de Química, né? Sou estudante de Química. Há 7 anos que eu estudo o tema mecânica quântica e medicina por conta própria. Eu tenho um canal onde eu só falo de saúde e medicina natural, que chama-se Badu no Modular, tá? E eu tenho um grupo lá, mas eu falo só sobre saúde, tá bom? E muita gente aqui desse canal, Mecânica Quântica, tem me... Thiago, por que você não cria um grupo, né? Eu queria participar de um grupo. Então, pessoal, eu resolvi criar um grupo a respeito da mecânica quântica, sobre mecânica quântica. Depois que terminar essa live aqui, você volte aqui nesse vídeo e você vai ver o link aqui embaixo. E, claro, as perguntas e as respostas só vão ser feitas apenas pelo grupo, tá? E lá eu vou estar ensinando técnicas, tá? Vocês vão poder estar conversando comigo através do grupo, tá? Através de pergunta. E eu vou estar dando uma mensagem bacana aí para vocês e vocês vão fazer parte de uma família. Claro, pessoal, meu tempo, ainda mais hoje, está sendo muito corrido, tá? Então, eu tenho meu canal de saúde, eu faço live lá, faço live aqui, tenho que estudar, tenho minha faculdade, tenho os outros trabalhos que eu tenho feito. Então, assim, meu tempo é uma coisa que está escasso hoje em dia, né? Então, assim, para você fazer parte do grupo, não é de graça, ele tem um custo. Só que o retorno que você vai ter vai ser muito maior do que o custo, tá bom? Então, logo depois dessa live aqui, eu vou deixar o link aqui embaixo. E aí vocês entram e tal, é muito simples de poder fazer, tá bom?